que a gente procurava é como entregar para mais pessoas, como crescer mais, alcançar um público maior. E foi isso que a gente buscou nesse curso, nesse projeto do Sebrae no Escalada Empreendedora. Durante esse período de pandemia, nós aprendemos, inclusive com o próprio treinamento que nós estávamos, a necessidade de nos moldarmos ao momento, assim como o próprio curso e o treinamento feito aqui fez, aproveitando as oportunidades, entendendo o que eram os problemas que nós não tínhamos ação sobre ele e trabalhando de uma forma mais eficiente sobre essa condição. Se não tivesse esse momento, talvez nós faríamos a muito longo prazo, nós concentramos isso. Então foi um momento de muita capacitação, muita modificação, muita adequação para melhores resultados dentro do momento que estávamos passando. Uma das coisas também que tem a consultoria financeira dentro do Escalada é ajudar a reduzir os custos. Para a gente foi muito importante isso, porque junto com o crescimento do faturamento, a gente teve uma redução nas despesas e a margem de lucro nossa nesse período aumentou. Então, para a gente foi importante em todos os sentidos, e eu posso elencar três, né? Não é nem intelectual, é emocional, a ficar mais tranquilo, falar vai dar certo, vibe positiva, esse grupo ajudou. O segundo, cresceu o faturamento, e o terceiro é reduzir despesas. Felizmente, estamos aqui comemorando o final desse ciclo, né, do programa Escalada Empreendedora. Um programa desenhado no sentido de não só trabalhar a inovação das empresas selecionadas para esse grupo, mas também fazer com que elas possam olhar para o futuro e pensar num crescimento. E um crescimento que a gente possa projetar isso em curto, médio e longo prazo. Selecionamos empresas maduras e empresas que poderiam contribuir com um resultado finalístico próspero para o nosso grupo. No meio do caminho, enfrentamos um grande problema da pandemia, mas conseguimos aí, com várias ações, um grande engajamento do grupo, chegar a uns resultados extremamente fantásticos, né, que surpreendeu a gente aqui e nos motiva a trabalhar novos programas pensando em 2021. Então, junto com o projeto, com o Sebrae ajudando, novos meios de atrair cliente, novas formas de venda, novo meio de comunicar com o cliente, e com isso achamos um novo meio de fazer tudo isso, e as vendas aumentaram bastante, o mercado aqueceu, nós conseguimos nos comunicar melhor com o cliente, melhor com o fornecedor. Porcentagem de aumento em relação aos mesmos meses do ano passado chegou de 80% a 90% de aumento, né? O Sebrae se preocupa demais com o sucesso da empresa que ele está trabalhando. Então é isso que nós, como empresários, temos que nos preocupar, em fazer o cliente ter sucesso. E o Sebrae se preocupa com o meu sucesso. Então, nada mais do que expandir isso para outros clientes. Não existe coisa mais valorosa para nós, enquanto funcionários do Sebrae, de acompanhar um grupo de empresas e verificar nelas o quanto de fato a nossa entrega, a nossa dedicação para esse crescimento acontece. Para a gente isso não tem preço, é de fato colocar a missão dessa empresa que é apaixonante, que movimenta a economia, que sustenta o pequeno negócio brasileiro da forma como a gente sustenta. Muitas pessoas estão dizendo que nós estamos vivendo um novo normal. Não, pelo contrário, nós estamos vivendo um momento de sermos fora do normal. Esse é o grande objetivo. E as empresas que aqui estão e que com a gente passam, essa é a nossa meta. Nós buscamos desenvolver essas empresas para que elas saiam do normal e sejam empresas fora do normal.